Vamos calibrar aqui o pneu da motoca, que hoje a gente vai dar um rolezinho com ela. O nosso compressorzinho aqui de ar aqui da Xiaomi. Cara, esse compressor é muito bom, só que com o tempo ele perde a eficiência devido às baterias. Aí a dica que eu dou, troque a bateria. Eu troquei aqui a bateria aqui, botei bateria de 3 A, cara, ficou sensacional, tá durando bastante tempo. Então se você tem um compressor desse aqui que já não tá durando muito tempo, troque as células, facinho de trocar. Inclusive eu tenho um vídeo no canal ensinando, vou deixar o link na descrição. Esse aqui ele é muito bom, cara, esse compressor de ar aqui ele é excelente. Ele é melhor do que aqueles outros modelos, né? Tem uma qualidade melhor do que aqueles modelos, do que aqueles outros modelos paralelos, né? Só a gente vai botar aqui, passar aqui para PSI.